Bem, boa tarde a todos. Vamos dar início, então, à nossa primeira reunião pública extraordinária da diretoria de 2015. Temos o coro de 3 diretores, portanto, apto a deliberar. Temos apenas um item na pauta desta reunião e solicito o secretário, então, que chame o item da pauta. O processo 48.500. 6664/2014-81. Cumprimento da decisão proferida no agravo de instrumento 49389, dígito 95, de 2014.4.01 do DF, emitido pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que suspendeu os efeitos dos despachos 4.259 de 2013 e 2.176 de 2014. Bem como afastou o componente financeiro negativo decorrente da suposta inexistência de cabo no último reajuste tarifário da Eletropaulo Metropolitana Eletricidade de São Paulo S.A. Diretor relator, doutor André Peptoni. Com o intento de suspender a decisão administrativa da ANEEL, que determinara a restituição aos consumidores dos valores decorrentes da remuneração de 246 mil metros de cabo, que, embora constassem da base blindada referente ao primeiro ciclo de revisão tarifária, não mais figurava nos dados contábeis de 31 de janeiro de 2011, portanto eram inexistentes esses cabos, a Eletropaulo ajuizou a ação ordinária questionando sua legalidade. Requereu à concessionária, em caráter liminar, a antecipação dos efeitos da tutela para, até o trânsito em julgado da ação ordinária, em caráter provisório e emergencial, suspender os efeitos da decisão da ANEEL, que se deu por meio do despacho 4.259/2013 e que teve o recurso julgado por meio do despacho 2.176/2014, foi da relatoria do diretor Reive o recurso, e que afastou a inclusão de componente financeiro negativo decorrente da suposta inexistência dos cabos do último reajuste tarifário da autora, em julho de 2014, conforme resolução 1759 de 2014. Pleiteou a Eletropaulo, adicionalmente, a devolução do montante equivalente ao componente financeiro negativo aplicado às tarifas dos seus consumidores de julho de 2014 até a data do deferimento de tutela antecipada no próximo evento tarifário. O juízo de primeiro grau entendeu não estarem presentes os requisitos para a concessão da antecipação da tutela e negou o pleito da concessionária, e aqui eu trago o extrato da decisão. Então, só lendo o final, que ante o exposto, então, o juízo de primeira instância indeferiu o pedido de antecipação de tutela por quanto ausentes pressupostos autorizadores. A concessionária, inconformada, interpôs agravo de instrumento com pedido de tutela antecipada, que foi deferida pelo excelentíssimo senhor desembargador federal relator, Jirair Aram Megueirian, para suspender os efeitos, então, do despacho 4.259/2013, integrado pelo despacho 2.176/2014, afastando-se a inclusão de componente financeiro negativo diante da inexistência dos cabos considerados o último reajuste tarifário da empresa em julho de 2014, como determinava a resolução 1759/2014. A ANEEL intimada apresentou o pedido de reconsideração. O desembargador, então relator, suspendeu o cumprimento da decisão antecipatória dos efeitos de tutela recursal até o julgamento do agravo de instrumento pela sexta turma do TRF, do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, e que teve início esse julgamento em 13 de outubro de 2014. O julgamento do agravo de instrumento foi suspenso em razão de pedido de vista do desembargador federal Cássio Nunes Marques. Em 18 de dezembro de 2014, então, foi proferida decisão do TRF em que suspende, então, a devolução pela concessionária Eletropaulo ao consumidor da remuneração desses cabos, conforme decisão da ANEEL. Então, hoje está prevalecendo essa decisão que determina a suspensão e determina que a ANEEL seja intimada para imediato cumprimento da decisão. Procuradoria Federal na ANEEL, PF ANEEL,
foi intimada em 19 de dezembro e zarou o parecer de força executória para instrução e efeito de cumprimento da decisão judicial. Só que a decisão ela não é cumprida de imediato, exige instrução da agência, exige elaboração de cálculos, exige aprovação desse colegiado. Então tem todo um rito administrativo a ser seguido e que isso foi feito então a partir do dia 19 de dezembro. Lembrando-se que era justamente um período também de final de ano, em que tínhamos Natal, Ano Novo, e que a agência entra de recesso. Então, diante de toda essa dificuldade, nós conseguimos preparar os atos para a deliberação na data de hoje. Em 22 de dezembro de 2014, então, o processo foi distribuído a esta relatoria, mediante sorteio público extraordinário. A Eletropaulo, em 22 de dezembro ainda, protocolou o ofício, requerendo o cumprimento imediato da decisão. E a Superintendência de Regulação Econômica, pela nota técnica 422, de 31 de dezembro de 2014, instada a se manifestar, apresentou os cálculos da tarifa da concessionária, contendo a tarifa de energia e as tarifas de uso do sistema de distribuição, que deverão ser praticadas para atender a decisão proferida no agravo de instrumento emitido pelo TRF da primeira região no dia 18 de dezembro. A Procuradoria Federal do ANEEL conheceu da minuta de resolução normativa e da minuta de resolução homologatória e a referendou é o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de decisão para fixação do reajuste tarifário da Eletropaulo em cumprimento à decisão judicial proferida em agravo de instrumento por decisão do Tribunal Regional Federal da Primeira Região. A Procuradoria deu-se por intimado dessa decisão no dia 19 de dezembro, por ter a prerrogativa de intimação pessoal. Foi nesse momento que deu-se por intimada a ANEEL e, no mesmo dia, exarou o parecer de força executória, que, de alguma maneira, orientou a forma como a ANEEL cumpriu essa decisão, com a escolha de um diretor relator, a instrução do processo, todo o rito sendo cumprido para dar o máximo de transparência à condução dessa decisão, dado que se trata de uma empresa com ações em bolsa, mais razão ainda para que a ANEEL faça isso cumprindo rigorosamente o rito, para que todos tenham acesso à informação de forma transparente. E também, considerando os dispositivos do decreto de 2335, que estabelece que essas decisões têm que ser tomadas pelo colegiado da ANEEL. Decisões do colegiado da ANEEL têm um quórum mínimo de 3 diretores, e em decorrente das questões até ligadas aí aos recessos de Natal e de Ano Novo, a instrução do processo foi feita de forma adequada para dar efetivamente cumprimento a essa decisão judicial. O procurador examinou a minuta da resolução homologatória sob aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Em razão da decisão proferida no agravo de instrumento em tela, emitida pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região, a SRE elaborou minuta de resolução homologatória para seu cumprimento. Tal instrumento suspendeu o efeito dos despachos 4.259 de 2013, 2.176 de 2014, 2.701 de 2014 e 3.118 de 2014 e afastou a inclusão do componente financeiro negativo correspondente a R$ 602 milhões aproximadamente, a serem atualizados pelo IGPM a partir de julho de 2013, introduzindo nos próximos 4 processos tarifários reajuste ou revisão da distribuidora, de acordo com cada processo tarifário. No reajuste tarifário da Eletropaulo realizado em julho de 2014, incluiu-se então 50% desse valor. Então, incluiu-se um componente financeiro negativo de 325 milhões aproximadamente, isso já do montante original corrigido. E seguindo a orientação da Procuradoria Federal da ANEEL, a SRE realizou os novos cálculos considerando o valor do componente financeiro negativo decorrente da inexistência de ativos, proporcional ao período em que permaneceu nas tarifas da Eletropaulo. Esse montante deverá ser revertido em prol da concessionária,
no próximo evento tarifário, que ocorrerá em julho de 2015, atualizado pela variação do IGPM. Assim, em cumprimento à decisão judicial, retirando-se o componente financeiro negativo, foi o que a decisão judicial afastou esse componente negativo, o reajuste anual médio da Eletropaul, que foi de 9,06%, passa a ser então de 12,36%, conforme demonstrado na tabela abaixo. Então nós temos aqui duas colunas e a gente mostra o IRT, que foi decidido em 2014, em julho, e o novo IRT, considerando a decisão judicial, que dá o direito à empresa de não devolver a remuneração dos cabos inexistentes ao consumidor. Isso faz com que o reajuste tarifário anual médio de 9,06% passe a ser, então, agora de 12,36%, porque foi retirado então, 325 milhões, né, que tinha sido concedido ao consumidor, então volta para a empresa esse montante. Isso representa praticamente pouco mais de 3%. Então, o efeito tarifário a ser percebido pelo consumidor na alta tensão é de 3,02%, na baixa tensão, que é onde se está localizado o consumidor residencial, é de 3,77%, faz com que um efeito médio seria então de 3,53%. Diante do exposto, conclui-se que a minuta de ato autorizativo elaborada pela SRE, nos termos recomendados pela Procuradoria Federal da ANEEL, está condizente com a decisão proferida no agravo de instrumento do citado em tela emitida pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região em 18 de dezembro de 2014. Com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.00.66.64.2014, dígito 81, voto pela emissão de resolução homologatória, minuta anexa, para alterar o resultado do reajuste tarifário anual de 2014 da Eletropaulo de 9,06% para 12,36% e fixar novas tarifas de aplicação com vigências a partir da publicação dessa decisão, em cumprimento à decisão judicial que antecipou a tutela recursal para suspender os efeitos dos despachos da ANEEL, quatro despachos, citado em tela, e afastar a inclusão do respectivo componente financeiro negativo no último processo tarifário da concessionária. E voto também, senhores diretores, por reverter no próximo evento tarifário da Eletropaulo, em julho de 2015, o valor do componente financeiro negativo decorrente da inexistência de ativos, proporcionalmente ao período de 4 de julho, a publicação dessa decisão atualizada pela variação do IGPM. Em outras palavras, a ANEEL, então, de acordo com a decisão do colegiado, inseriu um componente financeiro negativo no valor de 325 milhões. Em 18 de dezembro, a Justiça suspendeu a inclusão desse componente, falando que não era em caráter liminar, mas que não era adequado. Então, o que se está fazendo hoje é atendendo a decisão judicial, calculando-se as novas tarifas que serão praticadas da publicação dessa decisão para frente, até julho de 2015, e que o montante que foi arrecadado de julho de 2014 até a publicação dessa decisão vai ser retornado para a Eletropaulo, mas apenas no momento do seu evento tarifário, que vai ocorrer em julho de 2015, e esse montante será corrigido, a exemplo do passivo financeiro negativo, pelo IGPM. Então, é o voto. Em discussão? Bem, aqui, evidentemente, não cabe uma discussão do mérito da questão, porque trata-se apenas de dar cumprimento a uma decisão judicial, dado que, no âmbito administrativo, o mérito já foi analisado em até instância de recurso e a diretoria, por unanimidade, tem o firme entendimento de que tem que haver a devolução. Mas, evidentemente, tem uma decisão judicial numa outra linha, ainda que em caráter liminar, então cabe à ANEEL dar cumprimento à decisão, e é o que está sendo feito, que já foi explicado pelo diretor relator. Agora, um comentário adicional que eu faria aqui, doutor André, talvez colocar na dispositivo, mas ou na própria ata, mas enfim. É uma preocupação que eu tenho, que pelo que tenho conhecimento, a Eletropaulo não tem provisionado esse valor. Ou seja, essa é uma dívida que ela tem junto aos consumidores, que por decisão administrativa ela tem que devolver, parcelada como foi decidido, e agora essa decisão em caráter liminar está suspensa, mas no mínimo tem o risco evidente
dela ter que devolver. Então, na minha compreensão, essa dívida tem que estar provisionada nas suas demonstrações financeiras, sob pena dela demonstrar uma situação financeira que não condiz com a realidade. O risco existe e ela tem que provisionar, sob ponto de vista, pelo menos, da sociedade, da contabilidade regulatória, que é regulada e fiscalizada pela ANEEL. Eu, particularmente, pelo conhecimento que tem do assunto, não tenho dúvida que tem que provisionar. Portanto, a minha sugestão é no sentido de orientar a fiscalização econômico-financeira, que acompanhe o assunto junto à Eletropaulo e determine o procedimento correto em termos de registro contábil, que não é o que está sendo feito, pelo menos até o momento. Então, a minha sugestão, se concordar, é nesse sentido que a área de fiscalização acompanhe e fiscalize junto à Eletropaulo para assegurar de que a correta forma de registro contábil, claro, junto à Eletropaulo e a própria auditora independente da Eletropaulo, que evidentemente tem que opinar sobre o assunto, em particular no que diz respeito à contabilidade societária, mas sob o ponto de vista da contabilidade regulatória, e é uma matéria regulada e fiscalizada pela ANEEL. Então, não estou aqui determinando que ela faça, estou determinando que a fiscalização apure e verifique o correto procedimento contábil sob o ponto de vista dos registros, até porque estamos prestes a ter as demonstrações financeiras de 2014 encerradas, né, e preparada, e ela precisa refletir a melhor situação sob o ponto de vista dos princípios dos procedimentos contábeis. Doutor Romeu, eu queria só reforçar o entendimento da ANEEL em dois momentos. No primeiro recurso, onde ficou muito claro no voto do diretor André em relação ao pleito da concessionária, e a decisão também unânime foi no sentido de devolver esses 602 milhões para os consumidores. E no segundo recurso, qual eu fui relator, também foi mantida, né, a decisão, consequentemente, uma vez esgotado as decisões da dívida administrativa, evidentemente cabe a, poderia ser outro, a esperado da concessionária, ela fez um recurso jurídico, e no recurso jurídico, ainda em primeira instância, o juiz de primeira instância entendeu que os argumentos apresentados pela concessionária não sobreviveria e, consequentemente, negou a solicitação, e aí entramos agora com um agravo de instrumento ainda em caráter preliminar e nós estamos agora cumprindo a decisão judicial. Né? Essa decisão está sendo cumprida, evidentemente cabe ainda uma contestação por parte da agência, está sendo feito, mas é importante destacar que do ponto de vista administrativo foi julgado, foi analisado por unanimidade em dois momentos e consequentemente a posição que a ANEEL entende nesse processo é de que é devido aos consumidores esse valor de 602, conforme a decisão que foi tomada anteriormente. E, Romeu, veja só, se compreendi. Quando foi calculada as tarifas da Eletropaulo, em julho de 2014, foi levada a cabo a decisão. Então, haveria um montante a ser devolvido, com data de valores de junho de 2013, de 602 milhões aproximadamente. E o colegiado colocou que esse montante deveria ser devolvido nos próximos 4 processos tarifários. No processo tarifário, então, o primeiro já em julho de 14, perdão, a decisão foi em 2013. Já no primeiro processo tarifário, aplicou-se 50% desse montante, o que totalizou já corrigido 325 milhões de reais. Então, as tarifas começaram a ser praticadas de julho de 2014 até a atual data, praticamente 6 meses, metade do ciclo. Então, a gente pode presumir que dos 325 milhões de reais, praticamente metade já foi devolvido para o consumidor. Acontece que com a decisão judicial que suspende essa devolução, os próximos 6 meses, ou até enquanto vigorar a decisão, porque a ANEEL está evitando todos os esforços para caçar essa liminar junto ao TRF, então se essa decisão perdurar, então restaria ainda 6 meses a outra metade. Aí a sua observação vai no seguinte sentido. Administrativamente, como disse o diretor Reive, a ANEEL já julgou o mérito e já julgou o recurso. Então, entendemos que esse montante tem que ser devolvido. Então, a empresa deve provisionar esse recurso para que, se essa liminar ser cassada, ela deve devolver de imediato esse recurso ao consumidor. Então, acho muito prudente essa observação.
E a gente pode recepcionar, então, como uma terceira determinação aqui do voto. Agora a gente tem que elaborar o texto aqui, vamos ver junto com a Superintendência de Fiscalização Econômica Financeira, a ideia tá bem colocada. É, só, está correto o seu raciocínio, mas só talvez precisar um pouco mais, né? Porque na medida em que a ANEEL em algum momento se posicionou em caráter definitivo, sob o ponto administrativo, né, de que esse valor é um valor devido pela concessionária ao consumidor, vamos dizer que a decisão parasse por aí. Naturalmente, a Eletropaulo tem que reconhecer um passivo junto ao consumidor, que a forma de devolver, ok, aí é outra discussão que em cada processo tarifário nós vamos quantificar isso, mas já é um passivo reconhecido pela empresa, porque isso ela não pode deixar de reconhecer, porque ele apenas foi financiado junto ao consumidor a seu momento de devolução. Bem, como ela já devolveu uma parte nesse período de julho até agora, naturalmente isso aí, ela tendo já devolvido, agora, por força da liminar, em tese, ela tem um direito de receber de volta. E está desobrigada de devolver o resto, né? O período remanescente agora até o próximo reajuste, mais os outros 50%, em tese. Aí o que eu estou dizendo é que, sob o ponto de vista contábil, a contabilidade é por natureza conservadora, ela olha para isso e diz, mas tem um risco. Qual é o risco? O risco é de que essa decisão, que ainda é em caráter liminar, se tivesse transitado em julgado, é outra história, mas em caráter liminar, possa ser reformada e seja restabelecida a obrigação dela de devolver. Então, ela nem pode constituir um ativo daquilo que ela já devolveu em tese ter o direito de receber, em função da decisão judicial, e nem pode deixar de reconhecer um passivo pelo possível obrigação de devolver ao consumidor a outra parcela. Não é isso? Então, se ela não retratar adequadamente isso nas demonstrações contábeis, ela pode vender uma posição econômico-financeira e, eventualmente, eventualmente distribuir dividendo em cima de uma situação dessa que, sobre o ponto de vista do órgão regulador, nós temos que estar vigilante para que isso não venha a, de alguma maneira, prejudicar a saúde econômico-financeira da concessionária para que ela siga prestando o serviço no padrão contratado. Então, é essa cautela, essa prudência que é preciso que a área própria, de que tem competência e conhecimento técnico para isso, verifique se o procedimento em termos de registro está aderente a esses princípios. O que eu detalhei um pouco mais é que a contabilidade do setor elétrico hoje ela tem uma vertente que é a chamada contabilidade regulatória, que essa é uma contabilidade que é disciplinada e fiscalizada pela ANEEL. E tem uma contabilidade societária, que é mais da CVM, é claro que os princípios são convergentes. Se ele vale esse princípio regulatório, na minha compreensão, vale também para o societário. Daí a necessidade de ver com a concessionária e com o próprio auditor independente se a prática adotada pela concessionária representa o melhor princípio. Né? Então, é essa a preocupação que... Então, a gente pode ver na sequência a forma de colocar aqui, né, a orientação, os senhores estando de acordo, mas é tão somente para conformar esse princípio, esse conceito, essa observação que acaba de fazer. Então, ok? Ok. Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator, proclamo então que a diretoria decidiu por alterar o resultado do reajuste tarifário anual 2014 da Eletropaulo de 9,06% para 12,36% e fixar novas tarifas de aplicação com vigência a partir da publicação da decisão que resulta dessa, do ato que resulta dessa decisão, em cumprimento à decisão judicial que antecipou a tutela recursal para suspender os efeitos dos despachos 4.259/2013, 2.176/2014, 2.701/2014 e 3.118/2014. E afastar a inclusão do respectivo componente financeiro negativo no último processo tarifário da concessionária. Também reverter, no próximo evento tarifário da Eletropaulo,
reajuste programado para julho de 2015, o valor do componente financeiro negativo decorrente da inexistência dos ativos, proporcionalmente ao período de 4 de julho e da publicação da decisão, do ato que decorre dessa decisão, atualizado pela variação do GPM, que é o mesmo índice que é usado para atualizar. E também determinar a SFF que acompanhe junto ao Verifique, junto ao Eletropaulo, a forma correta de proceder o registro contábil em decorrência dessa situação toda já comentada. Sendo então esse último, o único item da pauta, declaro encerrada essa primeira reunião pública extraordinária da diretoria de 2015. Uma boa tarde a todos.